O Trevo jogou contra o time do Jacques. Escuta, eles não puderam nem juiz, né? Alguém tem que ficar de árbitro. Já tá valendo? Tá. Parada de bola do Choquito. Nunca foi como dentro. Ô, Sabinho, você é juiz aqui. Olha a camiseta aí. Melhor que o árbitro, melhor que foi. Não perdi nenhuma até agora. Então, tá vendo? Aí, Victor. Não, vamos ver o que o Dandão vai aprontar. O Dandão vem na Rafa. Tá jogando, rapaz. Ele e eu não bebo quando eu tô jogando. Quando eu tô bebendo, não. Tô jogando, não. É azul. Azul. Eu acho que é branco, hein? Tem como ser branco aí? Mas é número 2. Azul, né? É azul, velho. Tem como ser branco. Como você me chama num jogo desse, Luizão? Você tem juiz, você tá... Ponto azul. Você tá meio ruim mesmo, hein? Colocar esse ocrinho aí, Luizão. Aonde tá a bolinha pra lá, pra quem rapaz? Está na live, pessoal, a primeira rodada é Jaú se contra Boca. Jaú já ganhou a primeira. Durval Diego ganhou 18 a 14. Do Sabino e do Claudinho. Se Jaú ganhar mais uma partida, aí já acaba. Classifica Jaú. E quem classifica? Classifica Jaú e o AEB Rossi. Empório Rossi. Dandão vem na raça. Se Jaú ganhar, então repetindo, se Jaú ganhar, classifica Jaú e Empório Rossi, não precisa ter a outra rodada. Bocaina precisa virar o jogo, precisa ganhar essa e ganhar a amiga. Aí teremos o jogo Empório Rossi. Você quer mais um? De batata, como é que melão é? Vem na Rafa. Não pegou. Ô Teco, faz favor. Perdeu três bolas. Ah, é assim? Até pra cá, né? O gosto dele é falar mal de mim. Ah, eu nunca vi um você tem dois salgados. Dois salgados em cima do outro, assim, não. Não é gelo, não é gelo. Passa fome, não. Nunca vi. Seis pontos para o João. Eu vejo ele comer um, hein. Pega de dois. Três. Ah, pode pegar um grande que tem uns carnes ali. O Luiz vai tomar qual? Ele toma. Não, eu tô tomando. Carlos Martins, boa noite. Durval mandou pegar um saco. Pra mim, eu tô jogando um pouco. Ô, Teco, sabe quem tá comendo meu salgado? Eu que tô comendo. Ele passa fora. Quem que joga aqui se ele ganhar? Você pode jogar se ele ganhar. Ah, tá. Você vai ter falta no sábado de aula, tá? Se prepara. Você vai estar lá? Vai com choco? Se prepara lá, viu? Vamos lá, né? Depois para a conta de. João Vitor jogou o ponto, ficou 1,10 o balinho. O Melão vem tentar cobrar o ponto. Tua casa. O que era? Ficou pesado. Você trocar a tábua lá? Ficou bom. Mexeu tudo. Lá voltava muito. Não, nós cortamos, tá dando bota. A bota tá com preso. Aí o maluco lá e ela. Esse melão é raçudo. Choquito vem na Rafa. É a mão dele, ela é canhoteira. Essa chamada parada de bola de português. Ele deu sorte, né? Pegou na dele, trocou, tirou a quem outra. Quem manda é fazer o ponto.
Fez o ponto, corta a pomba. A bocha, tudo pode acontecer. Carlos Matinho, boa noite. Valinhos. É a segunda, Brilo. Tá 1-0 pra Jaú. É, Denil. Põe largo nesse. Melão tentou cobrar o ponto, tá um pouquinho forte. Fez o ponto. Fez o ponto. Quer mais um soco? Durval. Durval, quer mais um soco? Durval. Quer mais um soco? Ah, daqui uns 5 minutos. Não, mas parece daqui 5 minutos. Parece que não chegou. Começou 5 horas. Duas bolas. Placar 6-2. Tiveram a chance de fazer 3 bolas. Colocou só 2. Esse jogo, se você não colocar a terceira bola, você deixa de marcar 4 pontos. Essa aí passou. Foi embora. Passou o balém. Ganhou, Heloísa? Ô, Osvaldo, tudo bem? Boa noite. Você me deu um docinho. Oh, tem pudim, viu, Luizão? Você quer pudim? Ô, Graxa, boa noite. Não, tem pudim. João Vitor veio na Rafa. Ficou com o ponto. Cada um jogou uma bola. O Dandão pediu pro Melão jogar antes do balão. Tudo bem?
Wagner. Melhor agora com você na live. João Vitor vem na Rafa. Parada de bola do João Vitor. Ficou duas bolas no chão. Duas azul na prancha. Dandão. Não sei se ele vai jogar o balinho ou a bola. A bolinha. Dandão vem no balinho. Três bolas azul na prancha, duas brancas no ponto. Dandão vai novamente no balinho. Agora vai pegar, né? É, Luiz, a coisa não tá boa pro Boca ainda, não. Dandão pegou o balinho, mas pegou meio balinho, ó. Tomou 8 pontos. Tomou 6 aqui. Lá teve a chance de fazer 6 no pace e agora tomou 8. Placar 14-2. Ei, Luísa, tem que ganhar essa partida. Tem que ganhar essa e a outra. Wagner, é a primeira do Urvalo Diego, ganhou 18-14, ganhou do Sabino e do Claudinho. E essa é a segunda. Se Jaú ganhar essa, classifica Jaú e Empório Rossi. Bocaina precisa ganhar essa partida e a outra. Parada de bola do Dandão. João Vitor vem no ponto. Belo ponto do João Vitor. Dandão vem na Rafa. Bela bola do Dandão. Duas em ponto. Diego falou que é uma só. Jogar o balinho não é fácil, não. A bola não é fácil pegar, né? Que tem 12,5, o balinho tem 3,5. Bela bola do Choquito. Melão deve pontear. Pra quem tá com saudade do coxinha, o coxinha tá lá no fundo, ó. Você não joga coxinha tá lá no fundo, coreando a live. Ó o melão raçudo! Fala pra eles, é assim que faz, rapaz. Olha, esse é o melão. Esse é o melão, rapaz. 6 pontas no chão, acho. O melão nessa bola, ele fez igual o cara que pratica na natação e tá no meio do Tietê. Ele falou assim, ou eu nado ou eu morro. Choquito. Parece que tem 3 bolas no azul no chão. Placar 14-2 pra bola branca. Choquito jogou a quarta bola branca. Vamos ver o que o melão vai aprontar dessa vez. Ele vai ir na bola com certeza. Oi, você quer mais um? Melão vem na Rafa. A bola tá antes do balinho.
Olha, pegou meia bola e fez o jogo. 8 pontos. Esse é o melão. Tá 14 a 2, vamos ver quantos que deu na marca. É louco. Um jogo. 8 pontos. Placar 14 a 10. É, entrou no jogo. Balim curto. Terceiro pano. Então, pera, do sorteio eu não sei falar, porque o chefe da tribo não chegou ainda, né? Matheus. O sorteio não... já saiu, né? Não, sorteio daqui. Ah, daqui. O Matheus deve estar abarrotado de compromisso, não chegou ainda. Lembrando que se Bocaina ganhar o jogo, tem que ganhar essa e ganhar outra partida, aí teremos mais um jogo. Ainda hoje, na sequência. Olha, Nilton, eu não sei. Ele tá jogando que o Melão é o cara. O Melão parou uma bola difícil. E a outra era melhor pegar meia, ele pegou meia. Não prestei atenção quem jogou o balim, na verdade. Márcio Silva, boa noite. Chovendo? Quem que jogou o ponto? Quem que jogou o ponto? O Melão jogou primeiro? O Melão ponteou bem a primeira, a bola passou um pouquinho. Choquito jogou a ponto. Não, foi o João Vitor. Não, o João Vitor que jogou a ponto fez o ponto. Dandão aí na raça. Certo é, né? José Carlos, a primeira foi o Durval e o Diego ganhou, 18 a 14. Dandão vem na Rafa. Pegou bem, mas levou o castigo. Cadê ele, você não foi lá pegar ele? Ele tá conversando comigo, não tem telefone. Olha quem chegou. Tá bom, vai, vem. Não. Melão vai jogar a mão pra frente. Boa, Melão. Ficou boa a bola, hein? Ficou boa, não é fácil fazer o ponto. Tem de jogar a gaveta do balim se quiser fazer o ponto. Se não acertar a gaveta, não faz. Choquito vem na bola. Bem jogada a bola do Choquito. Fez o ponto. Boa bola. Olha, pessoal. É, Reginaldo, mas não é fácil, né? Gratuito, trabalhar com atenção não dá. A nossa vai de tudo. Que mandou você pôr essa câmera? O celular não é do Matheus, não tem como tirar o zoom. O Matheus não chegou ainda. Não tem como tirar. O Dandão tá apertado, ó, porque a bola branca tem 14 na marca, a bola azul tem 10, ó, duas azuis lá atrás, ó, uma azul no canto. E vai sobrar duas bolas brancas para jogar. Ele tem que jogar para não perder três bolas. Se perder três bolas, pode perder a partida.
Ah, a prancheta posso tirar. O Dandão vai girar. Ele abriu, ele perde. Bem jogada a bola do Dandão. Já, só jogar essa gaveta da Ju e você ganha. Acabou a bola dele. Chupito vai jogar a gaveta. Ele precisa fazer três bolas para ganhar. É, eu acho que acabou. É só colocar a terceira bola aí. É, pelo jeito não vai ter o próximo jogo, pessoal. Hã? Tem que jogar? Não. Acabou. Ah, já. Fim de jogo, pessoal. 18 a 10.